Guedão, que bonito! Os caras só andam no pinote aqui, né? Pequenininho daquele jeito, mas já é sem vergonha, né? Ó. Mas o que será que ele está querendo fazer?
domingo, né? Você viu? Acho que ele vai colocar a cabeça, mano. Tudo com psicologia, né, meu? Bom. Você viu? É. Mas ele tá chegando de frente pro cavalo, parece que não pode. Não é recomendável. Não é recomendável, né? Sei lá. O quê? Acho que é o tempo, na hora que chover legal já.